Olá, hoje falarei sobre mais uma figura de linguagem, seguindo aqui a nossa série de figuras de linguagem. Muito bem, falarei hoje sobre a onomatopeia. O que é onomatopeia? Você já ouviu falar? Você sabe o que é? De uma maneira muito simples, muito clara, muito objetiva, falarei sobre a onomatopeia sem enrolação. Muito, muito fácil de compreender a onomatopeia. O que é onomatopeia? É um recurso estilístico onde o som, ruídos são representados na escrita, são reproduzidos na escrita. Então, sons, ruídos de objetos, de animais, fenômenos da natureza ou algum comportamento físico humano, como choro, ok? Um exemplo, quando nós queremos reproduzir o choro em uma história, em um conto, algo do gênero. O choro, quando vocês veem aqui, olha, eu tenho aqui ao meu lado, alguns exemplos. Sniff, aqui em vermelho. Sniff, sniff, você sabe que aquela criança, ou aquele personagem está chorando. Então, aqui está representado o choro através do sniff. Ah, tic-tac, tic-tac, é o som do relógio, está aqui representado o som, o ruído que o relógio faz, está aqui representado nesta onomatopeia. Toque, toque, você sabe que é a batida de alguma porta, alguém está batendo a porta, então toque, toque. Essa sequência de Z, você já imagina que a pessoa está dormindo. Miau, é um gato. Au, au, um cachorro. Esse Gr pode ser um frio, pode ser raiva. Uma dessas expressões, tenho aqui abaixo, bang, foi a batida, um tiro, o barulho de um tiro, de um estilhaço, ops, fal, bom, isso você encontra muito em histórias em quadrinhos. E esta figura de linguagem, este recurso estilístico utilizado neste formato é chamado de onomatopeia. Não esqueça mais, se te perguntarem o que é onomatopeia, você já saberá responder. É a reprodução de ruídos e sons de objetos, animais, fenômenos da natureza ou alguma característica, algum comportamento humano através destas onomatopeias, dessas figuras de linguagem, reproduzido então este som, estes sons na escrita, ok? Espero que tenha sido claro, tenha ficado claro a você o que é onomatopeia. Sou a Denise Ávila Rosa, professora de língua portuguesa. Tenho muito prazer em estar aqui com você, convidando para que você deixe seu like, se você gostou desse conteúdo, se te agradou, inscreva-se aqui no canal, ative o sininho para todas as notificações e compartilhe este vídeo para que essa informação chegue até mais pessoas, atinja mais pessoas. E eu sempre deixo sugestão de vídeos, sugestão de playlists, na tela final e nos cards também, ok? Por hoje é só, até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!